galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa, aliás, eu tô muito de boa nos últimos dias. Os últimos dias têm sido dias muito legais. E os vídeos aqui no canal tá uma loucura, né? Acho que vocês me entendem aí por que nos últimos dias eu tô tão bem. O negócio é que, mano, eu quero e hoje eu vou sair pra dar um rolê de Corvetão. Porque, mano, a cidade tá uma barulheira. Toda hora eu escuto o ronco de um carro passar, o ronco de uma moto. E eu tenho certeza que tá passando no mínimo uma Porsche, um Audi, um Mustang, uma Hornet, um CB1000. E eu vou sair pra rua aqui, mano, de Corvetão. Meu Corvetão tá aqui, moleque, no jeito. Eu não ando andando muito com ele. Eu andei da última vez aí, foi com a loira humilde, né, mano? A loirinha humilde da minimoto. E hoje eu vou sair pra dar uma causada, tá ligado? Eu quero sair pra dar uma causada, porque, mano, Corvetão tá bonitão, só tá sujou aqui a roda já, tá ligado? O negócio suja meio rápido, mas bora causar, né, moleque? Sei que vocês curtem, então vem comigo. Vamos abrir aqui, esquentar os motores, né? Esquentar os motores, galera. Aí, ó, esquentar aqui o negócio, né, mano, antes de nós sair. Curtir o carro, aproveitar ele. O Corvetão é uma grande conquista na minha vida. É um grande sonho que eu realizei, comprar esse carro aqui. Eu lembro quando eu fui pros Estados Unidos e aluguei um, sabe? Eu fiquei pensando, poxa, mano, eu acho que eu nunca vou poder ter um carro desse no Brasil. E não é que eu consegui, mano. Não é que eu consegui, tá ligado? Fui batalhando e tamo aqui, tá ligado? Ó a nave, mano. É doido, filho. Aqui não tem nem como não pirar, né, mano? Moleque do céu. Vamos dar uma causada. E não esquece de deixar o like aí no vídeo, hein, ó. Carimba o dedo no like, mano. Mete voadora nesse like aí, hein. Eu vou acelerar o carro de novo, porque eu sei que você vai deixar seu like, hein. Deixa o like. Bora, moleque doido. Bora, bora, bora. Bom, rapaziada, já faz tempinho que eu não saio pra dar um rolezão, mano, de corveteira. À noite, por causa dessa pandemia aí e tal, a cidade à noite tá bem parada, mas de dia os estabelecimentos em Londrina tá aberto, só que limitado, então tem um pessoal na rua, né, mano? E tem também mira nas janelas dos prédios. Cê é doido, mano, essa eu não esperava, essa calzeira aí. Mira brisou do prédio, lá do prédio. Thank you.
a gasolina acelerando assim, não. Moleque do céu. E os pedabikes? Os pedabikes sumiu, mano. Ô louco, bicho. O que foi isso, moleque? O que eu vi ali? Ó o lago. Ó o lago, rapaziada. Tinha uma mina ali tirando foto de mim. Tinha uma mina ali tirando foto de mim, mano. Vamos ver. Vou passar ali. Não, volta o canto. Ela passou aqui duas vezes. Passou ali duas vezes. No meu site, tá aqui, ó, o primeiro link da descrição desse vídeo, hein? Primeiro link, moleque. Agarrado. Agarrado. Ui, mano, chega a pipocar, fi. Nossa senhora. Inventeira. O cara da Harley vem na mala, né, mano? Vem querer tirar um pega, mano. Eu não acelerei, não, mano. Tem faixa ali movimentado. Tô fora. Vem estralando a Harleyzona. Pesado, hein? Harleyzona de, sei lá, 150 mil cilindradas. Bota o Dezinho ali, bota o Dezinho ali, hein? Bota o Dezinho ali, pena aqui, mano. Eu tinha que arrumar uma câmera, galera, 360. Vou arrumar uma câmera 360, tá ligado? Pra nós fazer esses vídeos assim, mano. Vai ser da hora, acho que uma câmera 360, hein? Câmera 360, acho que ia ficar pancada, hein? O que vocês acham aí? Fala aí. Fala aí pra mim. A câmera 360, eu acho que ia ficar louco, mano. Eu acho, tá ligado? Eu vou procurar uma. Eu já tava procurando, eu tenho um vídeo no canal. Eu peguei uma emprestada uma vez do Edu, do meu amigo, né? E ficou bem legal. Procurei Motovlog em 360. É o vídeo que eu tô falando, sabe? Tava pensando em comprar outra dessa. Comprar outra não, nunca tive, né? Comprar uma pra mim. Galera, carro louco, mano. E aí, firmeza? É brabo, hein? GT. Vamos dar uma aceleradinha pra ver se ele acelera também. Vamos ver se ele acelera. Nossa, acelera. Mano, o ronco do carro ali é grosso, hein? E aí? Bom, quanto esse carro aí é um monstro, hein, rapaziada. Carro que é esse, hein, mano? Deixa aí nos comentários aí, que esse eu não sei qual que é não, hein? Esse eu não sei qual que é não, hein? Ó, da hora. Da hora. Vamos virar aqui. Da hora, hein? Da hora, da hora, da hora. Vou perguntar pra ele, vamos ver se ele... O pindolchão americano é esse. Vamos ver se ele acelera. Acelera não, mano, eu vi. Aí, ó. Pesado, hein, tio? Ah, eu gostei de ver, hein? Eu ouvi o ronco do bagulho. Loucura, mano. Qual carro que é esse, hein? Qual que é esse? Vou perguntar. Ô, que modelo de carro que é esse aí? Qual que é esse aí? Maverick? É um Mavecão, galera. Da hora. Maveco, mano. Caramba. O bagulho ali é tenebroso, hein? Deve andar pra pega, hein? Ah, pensa. Ó, lá dentro do lado da rua. Mandando o áudiozinho no zap. O áudiozinho no zap daquele jeito. Au! Montar aqui da frente acelerando. Mano, o lesão tá massa, hein, velho? O lesão tá massa. Ó, mano. Ó, Tiger 1200 ali. Pega. Pega, 1200. 1200 é brabo, hein, tio? E eu tô achando que eu vou passar ali no lago de novo, mano. Porque tinha uma mina, uma loira numa bike, tá ligado? Tinha uma loira numa bike muito bonita. E tinha uma outra mina de bike que eu acho que tava junto com ela. Tava um pouquinho pra frente, tá ligado? Tirou uma foto minha, mano. Não sei, vou passar ali. De repente nós encontra, tá ligado? Pode ser que sim, pode ser que não. Mas vamos ver, não custa tentar, né? Vamos
vamos lá, vamos tentar aí. Vamos ver o que nós encontramos, vamos ver se nós encontra elas. Ó, o rolezinho na água ali. Eita, eita. Mano, tardezinha aqui, o pessoalzinho na beira do lago aqui, tirando uma fotinha. Bora, vai, que terrorista! Yeah! Pulando na cabeça aí na rua. E é isso, mano, rolezão de Corvette. Eu vou passar ali, mano, onde eu tinha passado no começo. Esse é o encontro, aquelas duas de bike, tá ligado? Se eu encontrar, eu volto a gravar. Vamos tentar. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acham de eu estar trazendo mais vídeo tipo esse, mano. Rolezão de Corvette, rolezão doideira, né? Deixa aí nos comentários. E, bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Muito obrigado. Tudo